Preciso que o Bob me dê um herói bom também. Não gosto muito disso, mas beleza. Vamos lá, vamos ganhar. Vamos lá, vamos subir rank. Uau! Olá, mortal. Creio que você se preparou para a O batalha. que a gente tem? Os demônios também, a gente não tem mech, entretanto. Bom, esse é o melhor Javatusk, então vamos aceitar. Posso buffar ela, não tem problema. Toma de buff. Valeu, Tiba. Então, Morigatted. Sua estratégia já arruinou o resultado. Agora temos que nos aproximar. Curva reta, let's fucking go! Observei muita coisa na minha existência. Bom, esse é o meu melhor pirata, certo? Então pego isso. Campos de batalha. Oi, oi, oi. Pra eu provocar, teoricamente, isso é um pouco melhor. Apesar de ser meio corno provocar. Eu não consegui pegar a Shenvala até agora. Quando muda a temporada de BG, compensa comprar melhorias agora? Eu acho que as melhorias, eu acho. Ela vai ficando mais barata conforme o tempo vai passando. Iniciando sequência de batalha. O funcionamento tá certo. Seguir a maestria do jogo. Joguei mercenários hoje? Eita. Limitado. Joguei não. Inicie uma empolgação Ei, ei, ei! irresistível. Nice. Não caí no bait, galera. Tá aí, velho. Tá aí. Recompensado, galera. Recompensado, velho. Recompensado pela visão dinâmica de gameplay. É visão dinâmica, Rodrigo. Tem que ficar ligado, velho. Tem que ficar ligado, mano. A vida é cheia dessas. Certo. O que tá faltando aqui pra mim é fera. Eu posso pegar o gato de rua que eu ganho um ouro. E a fera que aparecer, tá bom. E é isso. Aí, a partir disso, a gente pega todos os elementais possíveis e estrega os mamilos. Eu respondi você, Well? Não, não joguei o modo Mercenários, não, pelo evento. Não tem interesse nenhum. Zero interesse jogar Mercenários. Agora eu já tenho outro gacha, que é o Lost Ark, praticamente, então... Pra que Mercenários? Desde o vídeo eu recebi no segundo mês, mas eu sou lá, porém... Nem estava morando, você poderia dizer que eu rolei na hora, beleza, neguinho? Deixa eu ver. É, nem aparecer a roleta mesmo. Eu tava você. Obrigado pelo sub. Obrigado pelo sub. O sucesso dessas situações é bem visto na sua sociedade. É roleta aqui? Acho que é roleta, né? Alô? Blizzard? Roubando sempre. Uau! Certo. Lost Ark é gacha? Praticamente. Tem todos os utensílios de gacha ali no meio. Tudo que um gacha tem, o Lost Ark tem também. Aqui é um MMO. É um MMO. Gachas ali no meio. Ele tem waifus. Ele tem pacotes de Hearthstone. Falando em gacha, falei três vezes em um para-arma e já estou chorando, né? Eu também. Bomb Crypto é gacha? É. Óbvio. É claro. Nice começo. Uau. Let's go. Boom. Ah, olha lá. Hearthstone é gacha? Com certeza. Se você começa a parar a pensar no conceito de gacha, vai entrar naquele mérito do... Qual é o nome daquele estilo de anime que é muito ruim todos? O estilo do anime é ser ruim. A gente comentou outro dia na live. Pega isso não, né? Essas proporções é bem visto na sua sociedade de mortais. Dobra? E secar isso? É a mesma coisa. Todo anime é secar no final das contas. Assim como todo jogo hoje em dia é gacha. É isso. Vou pegar esses dois poder herói, que eu não sei... Parece um desperdício de ouro. Tá parecendo pouco elemental, né, velho? Eu quero se provocar, então eu pego.
Bom, certo. A questão só é se eu baixar isso tá safe? Não, né? Eu não tenho espaço daí, né? Preciso deixar isso na mão. Posso buffar errado aqui, mas tudo bem, né? Eu intercambio procurando. O que você acha que devo ir? Bora. Esse trincado é bem bom. Não é bem bom assim, não. Mas beleza. Você está operando em nível de excelência. Nice. Bom buff. Timeout no primeiro Prime Pleb que falar besteira. Só pra ver se ele tá esperto. Ok, pode ser. Banido, Rodrigo. Infelizmente, a pedidos do Bakunin. Nice! É só ele plantar que a brincadeira começa, Rolê. Eu vou em gol. Coloca na pool. Roleta. Não é possível fazer isso sozinho. O mais recomendável é aceitar auxílio destes lacaios. Este possui apenas uma pequena quantidade. Para aqui, né? Tudo bem. Mas não deixa de ser uma heróico. Bem. No próximo episódio. Tá bom. Tá good. Tá nice. Bom, esse cara vai aqui atrás pra dar mais dano possível. Mais pra trás. Feras, rank 4. Mais pra trás. Tentar jogar em cima de uma Hydra aí. No Bank tem prejuízo de 66 milhões após a abertura do capital. Mano, economia é um bagulho bizarro, né? Eu nem sei como é assim abrir o capital. O que é abrir o capital, galera? Alguém explica pra mim se eu, como se eu fosse burro, que não é o caso, mas é isso. Manobras lhe renderam uma boa posição. Assim, abertura de capital. Capital não é dinheiro? Abrir o dinheiro, o quê? Vender ações na bolsa. Aí o cara perdeu dinheiro. Gonzalez Volusub! No Bank, é gacha? Como o cara abriu a bolsa e ele perdeu o dinheiro? Como ele perde dinheiro se as pessoas compram a ação? Meu Deus, eu sou muito bom nesse jogo. Puta que eu pariu. Eu sou muito bom nesse jogo. Beleza, boa trinca. Display, beleza. Eu sou muito bom nesse jogo. Eu sou muito bom, velho. Sou muito bom. Bora lá. Zero misplays. Bora lá, galera. Zero misplay, velho. Bora lá, velho. Jogando o firno. Firme do Hearthstone, velho. Que é isso, velho? Certo. É. A ação desvalorizou muito em pouco tempo. Mas como a ação desvaloriza? Não entende? O cara coloca as ações. Olha, eu tenho 100 ação pra vencer. Pra vender. Aí 100 pessoas compraram e venderam logo em seguida. Aí eles perderam dinheiro. Ué? Nubank. Capital. Ações. Sim, é isso? Você está operando em nível de... Caralho, vou lá comprar, velho. Ih, pera aí. Ih, galera. Pera aí. Isso é uma pirâmide? Fudeu. Não vou entrar, não. Tá brincando. Supervalorização e ação depois... O mercado pensa, essa empresa não vale tanto assim. Daí vão lá e vende as ações. Entendi. Zero misplays, let's go. Nossa senhora, eu sou muito bom nesse jogo. Puta que eu pariu. Coloca na pool sempre, galera. Coloca na pool sempre. E roleta. Coloca na pool sempre. E roleta. Certo. É. Está com sede?
Misplay aqui, eu apertei aqui por causa... Honestamente, isso foi lag. Eu fui arrastar o bagulho e apertei o botão de poder heróico. Mas tudo bem, eu só perdi um buff aqui. Tá, beleza. Nada muito grave. Que no próximo turno, eu acho que... eu começo a segurar meus elementais na ganância? O valor que querem pagar agora é menor que oferecido inicialmente. Nossa. Se eu fosse o cara das ações, eu comprava, velho. Todo jovem hoje em dia usa Nubank, velho. Como Nubank dá ruim? Não é uma dica de investimento, Rosângela. Alô? É só ele já que é. Mano, eu juro que foi travamento, velho. Eu juro por tudo que é sagrado, velho. O resultado mais provável para você será a vitória. Mas Nubank não dá lucro. Ah, pode ter esse lado aí, né? Pode ter esse lado aí. Putz, esse hit que ele acertou foi muito bom pra ele matar isso. Diminui bastante o dano que ele vai tomar. Vou começar a segurar, velho, na ganância. Eu tô 40 de vida. Vamos fazer a ganância aqui. Segurar se for possível, né? Vendo isso aqui. Esse é um bom turno pra comprar isso. Ah, olha, bull fake, interessante. Porra, não, nenhum elemental? Ah, tudo bem, isso é bom, hein? Não é possível fazer isso sozinho. O mais recomendável é aceitar auxílio destes lacaios. Eu preciso acabar roletando isso aqui, né? Porque... tá bom. Porque eu vou acabar pegando 3 dessa porra, de que forma. Eu não sei se vale muito a pena segurar isso, porque... eu acabo prejudicando a Pui e aparecendo menos, consequentemente. Acabei de sair de uma prova 36 horas. Me dá uma boa notícia. Tá ganhando? Opa. O herói apelão e forte. Uma prova de 36 horas. Tomara no seu cu, isso é fake news. Não existe. Ah, certo. A esperança disso aqui conseguir dar dano em alguém, mas beleza. Ele tava no BBB. Faço física. Pô, física é mó fácil. Você pega a formulazinha lá, né? Olha lá. Eu não lembro nenhuma fórmula. Eu não lembro nenhuma fórmula. Eu não lembro nem a fórmula de Bhaskara, velho. Isso que eu amava a matemática. O funcionamento tá microgodiano, né? Mas... pode isso aqui conseguir bater alguma coisa. Se não é um bom hit. Não é um bom hit. Ok. Boa. Legal. Fiz, não. Nice! Toma 4 de dano. É tipo... é igual a MC2, né, velho? Porra, velho. Olha lá, velocidade... igual a gravidade vezes 2. Fala aí, velho. Porra. Isso pra caralho, velho. Ai, eu não resisto. Eu quero colocar isso na pool, velho. Vou segurar, galera. Prometo. Agora eu seguro. Agora segura. Como é que você perdeu 36 horas fazendo isso, cara? Como você é burro? Isso que é mó easy, velho. Puta, vai ser eu contra a Lich, velho. Guerra de bicho grande, velho. Bem, se eu apanhar aqui, eu tomo 3 de dano, tá safe. Mano, eu tenho 2 amigos físicos. Eles estão da área na USP. Os dois acho que demoraram 8 anos pra se formar. O curso era de 5. Demoraram 8. O outro ainda foi 9, que foi no limite. As leis da física ainda funcionam? Naquelas, né? É mó bosta, porque tem muita lei na física que não funciona no espaço, porque eles não sabem explicar as coisas. Ou seja, estudam pra caralho, complicam pra caralho, mas não sabem responder as coisas. Pior que isso é normal. Deve ser, mano, porque... O Gordo é um deles, velho. E o Gordo sempre foi mó crânio, velho. Formado na UFU. Pô, mas na UFU fica fácil, né, velho? É tipo eu na FMU. Na verdade, eu nem sei o que é UFU. Espero que não seja uma faculdade de grande renome. Explicou o bagulho do Bacon. Então, hoje é a geração Twitter, tá, pra ela. Você tem que, né? Tem que ser menorzinho. Beleza, esse cara tá grandinho, mas eu cresço mais rápido que ele depois. Vou pegar ele. O importante é matar os fiandeiros ali, ó. Não, da direita. Não. O que tá fazendo?
Péssimo hit! Quem que... no meio? No meio? Tá nice. Tá nice. Fiandeiro! Tá aí. Dessa vez eu não vou cair. Jamais erro duas vezes, galera. Relaxa. Cadê o elemental? Porra, é essa? Certo, eu consigo comprar isso primeiro, né? Meu Deus, calma, cara. Eu tô tentando me livrar do meu ouro, velho. Meu Deus, é muito difícil não cometer. Tá difícil não cometer misplay aqui, velho. Tá muito difícil. Caralho, tá muito difícil. Tô doido, mano. O mouse tá tremendo pra cometer um misplay aqui, velho. Coloca na pool. Tem que vender um antes. Coloca na pool. Coleta. Meu Deus do céu, para. Stop. Stop. Meu Deus, tô crescendo 80-80 nesse turno. Coloca na pool. Roleta. Muito azar. Muito azar. Aleluia, velho. Aleluia. Porra. O que você tem, minha querida? Demônios? Demônios. Então faz assim, então. Por favor, valeu pelo sub. Na real, todas as leis clássicas funcionam no espaço. Aqui as não funcionam é coisa muito pequena, tipo quântica. É, a mais importante, né? Porque o que importa na física é a quântica. Tanto é que até no coach tá a quântica hoje em dia. Então, se tem alguma coisa que falam bem, é o quântico. Psicologia quântica. Pá! E aí, tá ganhando essa porra? Ah, esse hit foi triste. Ok, beleza. Isso aqui tem que se matar. Legal, bom trabalho. Isso aqui vai ter que matar isso. O quê? Um herói. Um herói! Um deus do PVP, velho. Farmei. Some na minha frente. Cansamenta! Aniquile, meu oponente. Mano, tá foda que tem Lich e Fumbalumba na pool, velho. Ninguém vai morrer. Ninguém vai morrer nunca. Misplay quântica. Quântica é coisas muitas pequenas. Então, eu poderia falar, então, pênis quântico. Alô? E aí, estamos quase chegando no top 3, galera. Segura, segura o cinto aí. Muito azar. Ei, pode parar essa porra aí, velho. Que porra é essa? Ei, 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 ei. Está com sede? Eu vou te pegar em seguida. Eu vou te pegar em seguida. Próximo turno, eu acho que eu upo, hein, galera. Próximo turno. Próximo turno. Esse cara, eu vou pisar nesse cara. Esse cara não tem como ganhar de mim. Psh. Asa da morte. Falta que eu tenho que matar ele. Aí... putz, será que eu coloco... Javatuscus. Pera, Zé. Eu não vou conseguir matar esse cara. Vou upar tentar matar ele, velho. Ai, merda. Esse up é ruim, mano. Será que eu coloco a heroína? Vendo isso depois? Vou fazer assim. Jogar em cima da hidra dele. Não upa burro. Upei, galera. Só pra tentar matar esse cara. Pior que eu vou acabar não matando e vou ficar triste, velho. Você está operando em nível de excelência. A maioria de todas as leis da física não funciona na tipo certa terra. Todos os cálculos mudam, contanto principalmente para as formações de operação. É a única coisa que funciona, energia cinética. Tá aí. Tá aí, óbvio. Óbvio. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Uma amálgama acabou com minha mesa inteira, gente. Oh, meu Deus. 8% de chance de letal. Péssimos hits. Bom. Tá ok, mas não é o ideal. E aí? E aí? Gato de rua! Não devia ter upado, velho. Que merda. Não devia ter upado.
Misplay, galera. Misplay. Desgraça, velho. Não. Oh, não tem como, né? Não tem como eu, né? Desculpe nada. Não falei com você não, meu doida. Olha lá. Tem pegado elemental ali, eu acho, né, velho? Não sei se vale a pena pegar qualquer elemental. Esse vale, com certeza. Aqui está o outro. Claro. É 8 mais 8, né? Acho que tem que pegar, velho. Isso aí. Indo. Tô indo. Ó. Você ainda tem esperança com mercenários? Eu ainda jogo o jogo e acho muito divertido, porém, o tem conteúdo BR. Porém, o tem conteúdo BR. É. Sim. Tem esse lado aí, né? Um de vida. Então, pera lá. Eu faço o posicionamento ou algo assim. Eu acho. Não tem conteúdo BR. Ah, sinto muito. São poucas pessoas que acham divertido, velho. Eu não entendo se você tá se divertindo com o jogo. Eu também tava me divertindo quando tava jogando o jogo. 182? Caralho, eu tô perdendo. Dá pra ganhar, na verdade. Eu nunca consegui tanto fendo ele igual esse cara. Bom. Bom. Ótimo. Ganhável. Inspirado. Nossa, Juggernaut. Ganhei, foda-se. Easy! Pirata dos Ares! É aquele, meu oponente! Easy, top 3. Tá bom, aqui eu perdi. Aqui eu perdi. Perdemos. Perdi o caralho. Vamos jogar, né? Vamos jogar. Joga e joga. Aqui eu não vou vender antes, que eu não quero essa merda. Olha lá, que legal. Vejo apenas resultados. Isso é POG. Decorrentes dessa decisão. Toratos. O quê? Eita! Eu dou essa consciente. Mano, eu odeio essa posição, velho. Porque eu vou demorar muito pra matar ele, velho. Eu acho que eu tô muito bem aqui. Mas vou demorar muito, velho. Tenta. Bom, eu acho que a big play é isso aqui, ó. Ficar com um de ouro. Símbolos de valor dos mortais não são. Posso tentar fazer algo assim também. Ah, mas aí vai dar ruim porque eu vou bater na amálgama dele. Algo assim. Quê? Pois é. Acho que essa é a big play. Eu não acho que crescer mais vai me ajudar, velho. Eu não preciso crescer mais que 80-80. Posso estar enganado. Vi a mesa do cara. Mas ela vai ter um monte de amálgama com Escudo Divino e Poison, e Maexna com Renascer, e isso aqui é a minha melhor forma de lidar com Escudo Divino. Suas manobras lhe renderam uma... Ah, vai atirar Curse Arnita! Oh, meu Deus! Bom, pelo menos a questão da 8880 eu tava certo. Não, galera, isso é uma chance em pouco de acontecer. Tá aí. Deus. Deus do PVP. Deus! Olha isso! Olha a maestria do jogador, velho! Meu Deus, ganhamos easy! Ih, 90%! Traz o troféu pra casa, velho! Eles querem indagar, velho! Um mestre do PVP, velho! Um mestre! Meu Deus, eu dei muito dano nele! Eu espanquei ele agora! Vamos pro outro jogo que eu ganho mais rápido, hein? We'll be right back.